Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui de cara amassada porque agora tá cedinho. Olha pra vocês verem, gente, tá escuro, ó, lá fora, lá, vocês estão vendo? E eu tô aqui com a minha família. Fala, oi, gente. Oi. Nós estamos indo passear, gente, conhecer Algarve. Os meninos tá achando bom demais, tão empolgado. A gente tá indo pra Algarve. E a gente vai na casa daquela minha amiga que veio aqui pra casa. Você que não assistiu o vídeo, vou deixar aí no card aí pra você assistir, vai lá. Quando você acabar de assistir esse vídeo aqui, vai lá pra você conhecer ela lá também. Ver o dia que ela chegou aqui, que nós nos encontramos a primeira vez. Lá eu explico lá pra vocês como foi. Então vai lá e assista. E vamos comigo, vamos conosco hoje nessa viagem, tá bom? Yeah.
essa água aí, eu não. Vai, Sara. Por que não? A Sara tá morrendo de medo. Vai, vai. Caleb foi, queria andar na pedra, realizou a vontade de pular a pedra na água. Imagina que não dá pra fazer não. Gente, a pessoa a gente tem as vistas ruins, esquecer e vir pisando essa água gelada. Eu, hein? É fácil de eu pisar nessa água, eu não enxergo direito de noite. Eu não tinha visto. Se o Caleb não falasse pra mim, mãe, olha a água. Eu não ia ver que era água, não. Pra mim era um piso brilhoso. Não parece, amiga? Olha lá, ó. Eu olhei daqui, gente. Ó, não parece um piso brilhoso? Olha, o povo vai escrever nos comentários. Não. Não parece, não. Só as vistas tá ruim mesmo. Ai, despedindo aqui, né? Desse lugar bonito aqui. Por hoje. Por agora. Muito bonito aqui, gente. Nossa. Né, levar? Bem bonito, né? Bonito, bonito. Ali é mais bonito ainda, ó. Aquela fonte. Gostei dela. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nada. E amanhã temos mais vídeos, tá bom? Porque eu ainda tô aqui na minha amiga ainda. A gente vai se divertir um pouco juntas, né, amiga? Verdade. Então não perca o próximo vídeo, hein? Isso aí. Beijinho, fique com Deus. Deus abençoe você e a sua família também.